cuidado é sua diversão. Abstergo. Olá, iniciado. Há pesquisas históricas, Abstergo começou vários projetos em Londres. Sabemos que quando Abstergo toma grandes ações, os Templários planejam algo. Achamos que eles estão no rastro de uma peça do Éden. Temos pessoas em Londres investigando. Bispo, Jacob e Eve Fry eram gêmeos. Isso não é demais? Falando no diabo, ligue suas câmeras, Becca. Tenho uma imagem. Qual o tempo estimado? Enviando agora. Muita coisa para ver. Vou colocar os iniciados nisso assim que der. Você fica estranho com uma arma. Vamos plantar uma escuta e ver o que podemos fazer. Achei algo. Isabelle e Ardan têm uma reunião aqui em algumas horas. Não diz quem. Não diz com quem, Rebecca. E suponho que eu é que vou ter que acabar descobrindo. Espere, a missão era encontrar dados para localizar a peça do Éden em Londres. Achamos. E estou ansioso para testar esse novo kit. Não gosto quando estes dois improvisam assim. Bem, tudo que podemos fazer é respirar fundo e ir em frente. Você vai procurar a peça do Éden através das vidas de Jacob e Eve Fry, assassinos gêmeos que operavam na Londres vitoriana. O conjunto de memórias genéticas foi baixado. Boa sorte. Irmão Jorge, é como eu temia. Londres caiu. 3 vezes eu escrevi implorando sua ajuda. 3 vezes você respondeu com silêncio. E novamente escrevo, tamanha minha necessidade e tão poucas as opções. Preciso de você. Londres precisa de você. Você diria que é uma tarefa grande demais, ou que ainda não é hora de atacar. Você aconselharia paciência. Mas enquanto você espera, os Templários consolidam o poder deles. Eles escolheram um grão-mestre tão cruel e tão minucioso que faz parecer que Reginald Burt retornou. Seu nome é Crawford Starrick, e ele planeja dominar o mundo. Não há aspecto da sociedade que ele não controle. Nenhuma indústria escapa do seu toque cruel. De dia, são comerciantes e políticos corruptos que controlam as coisas. E à noite, uma gangue cruel conhecida como Blighters causa terror no coração de todos. Não há negócio intocado por seu veneno. Nenhuma pessoa não explorada, seja por duplicidade ou força. Temo que o nosso inimigo tenha planos envolvendo o mais alto escalão. Então, enquanto você olha para dentro com, arrisco dizer, medo, a ambição de Crawford Starrick está fixada no além, para reinos e continentes ainda não conquistados. Não ainda, pois ele sabe, como falei repetidas vezes, quem controlar Londres, controlará o mundo. O ferro é expedido daqui. O Templário no comando é Rupert Ferris e ele é o nosso alvo número 1. O segundo alvo é Sir David Brester, que tem uma bugiganga que pode nos arruinar nessa guerra deplorável. Podem cuidar disso? Mas que pergunta? Ah, sim! Erro meu! Senhoras e senhores, os invencíveis gêmeos Fry! Todas as noites em Covent Garden. Música.
George, francamente, eu estudei as plantas do laboratório e cobri todas as rotas. Eu tenho tudo o que preciso. Bem aqui. Mandarei seus cumprimentos ao Ferris. Depois, George, temos que pegar um trem. Jacob! Eve! Eu credo que vocês! Coitado, está mais receoso do que nunca. Os anos não o trataram bem. Eve Fry, onde você conseguiu isso? No mesmo lugar que você, Jacob. Divirta-se. Não morra! Pretende continuar assim? Está atrapalhando os outros operários. Cale a boca dele e conserte a máquina. E me traga o Laudano para minha cabeça. É pra já. Trancada? O que pensa que está fazendo? Para agora, antes que crie problemas! Ninguém entra ou sai, a menos que haja um problema. Eu paro as máquinas, aquela porta abre e eu terei minha rota até o Ferris. Vocês é o responsável! Não fomos nós, senhor! Juro! É verdade! Vou pendurar vocês da chaminé por isso! Mas não fizemos nada... Quem é você? Inspetor sanitário. O homem está morto. Você que está morto! Oh, meu amigo! Vou te ensinar a medir misericórdia! Keep!
want to die. I'll do anything Have you mercy. Want. Oh, don't kill me, please. I beg you. Look at me. Why would you want to kill me? No, please, please. Let me go. Don't do it. I'll surrender. Wait. You can't kill me if I surrender. Excuse for all this chaos. Do you not agree that this behavior is most unbecoming? Look at yourselves. Ferris. Still shit out. Working Englishmen, are you not? Yet here you are, shouting like a bunch Está na hora de subir pouco. And what do you hope to achieve by blockading the factory doors? The machines will continue to run with or without you. Do you not think there are hundreds who are far worse off? Do you not think that anyone currently in prison could give their right arm to have jobs such as yours? Well, o senhor Ferris disse que aqueles que trabalharem na fábrica durante o passado irão Cuide-se, eu vou acabar com você em um segundo. Dê lembranças minhas ao demônio. Se continuar, vai sentir o meu punho. Suas famílias contam com vocês!
Sr. Ferris. O rapaz da fábrica deveria ser enfaixado pelo boticário. Certo. Mas reduza seu salário. Sim, senhor. Preço final, Sr. Ferris. Parem aquele intruso! Parem ele! Eu vou te pegar e te esfolar! O que você fez, garoto? Um parafuso solto na máquina do Steric. Um parafuso grande, mas não o bastante. Seu grão-mestre cairá. Vocês, assassinos, podem circular por Londres o quanto quiserem. O mecanismo que construímos está firme e forte por 100 anos e continuará por mais 1000. É a própria cidade. Tomaremos Londres das suas mãos. De Croydon, você se esconde nas sombras como um covarde. Eu duvido. Assassino, matem-no!
perderam a cabeça, rapazes? Parece que fizemos uma parada não programada. Talvez eu vá a pé na próxima. Pátio, guaridas, o laboratório do Brewster. É aqui que a peça do Éden estará localizada. Sem pontas soltas. Agora, desacoplar a locomotiva e criar uma distração. Onde está? Hã? Cadê o suprimento do Brewster? Frouxo. Garotos.
nos mandarão para o laboratório. Seguiremos o nosso caminho enquanto o trem desacelerar. Enquanto eu vou pro laboratório. Me sigam pelos trilhos. Você fica aqui. De guarda. Está bem. Gritarei caso haja incômodos. Primeiro, uma visão de pássaro. Todo cuidado é pouco. Como isso aconteceu? Não é da sua conta. Recupere a carta. Preciso de mais duas semanas com o dispositivo. Suas práticas questionáveis estão começando a atrair atenção indesejada. Teve tempo suficiente para alcançar resultados, Sir David. Não estava ciente que você esperava que eu me comportasse como um cachorro. Permita-me lembrá-lo da sua obrigação com a Ordem. Senhorita Thor, me controla como a um cavalo. Sir David, eu voltarei amanhã. Se você não tiver revelado os segredos do dispositivo, esqueça seus cachorros e cavalos. Vou dá-lo para os lobos. Bom dia. Apenas me prometeram um passeio pela propriedade, senhores. Quem te enviou? É um dos espiões do Grey. Levem um homem para o interrogatório. Depois, para o laboratório. É uma pena. Mas não posso desviar da missão. Observe.
fim nesse barulho. Uma mulher entrou aqui. Afiado fará do jeito dele. Ah! Agradeço do fundo do coração. Eu estava prestes a falar quando, você sabe bem, você me salvou. Onde é o laboratório escondido? Me desamarre e poderemos conversar, madame. Estou com pouco tempo. Me fale agora. É subterrâneo. Precisa de uma chave. Um dos guardas pegou a minha. Atrevido. Obrigada. É, não vai me desamarrar? Você se meteu nessa. Sei que consegue sair sozinho. Não se preocupe, madame. Ainda posso lembrar alguns truques do meu tempo. Charmoso. Tem todo o direito de estar aqui quanto você. Cuide do seu posto. Vou dá-los pro meu gato.
Coitadinhos deles. Consegui. Mais nada. E você deveria se concentrar no seu trabalho. Às vezes, há gritos. Mesmo? Cuide da sua própria vida e volte ao trabalho. Para o laboratório do Bruce. Você vai virar retalho. Ha, ha, ha.
pode esperar até de manhã? Não, não pode. Então... She's acting a bit odd, but still, this is London after all. Peça do Éden. Aumente a eletricidade. Mas se tornaria instável, senhor. Ouviu a senhorita Thorne? Precisamos de resultados agora. De descansar a cabeça, Sir David Brewster. Mas eu tenho muito mais para descobrir. Não tenha medo. Não tenho. Deus me protegerá. Eu continuarei seu experimento. Você não deterá Starrick. A senhorita Thorne já encontrou outra peça do Éden, mais poderosa que a última. Vou tomar essa também. Lutamos para ganhar o que não podemos levar conosco. É nossa natureza. Tenho que sair daqui.
Continue. Essa passou perto. Preciso achar a saída. Que explosão foi aquela? Que explosão? Eve. A peça do Éden detonou e levou o laboratório junto. Aquele grumo mágico de metal hiperbólico? Estou chocado. Simplesmente porque você nunca valorizou as peças, não? Tudo ocorreu conforme o plano, hã? Houve uma pequena complicação. Pequena como? O lugar explodiu. Jacob. Você descarrilou o trem. Ah? Ele fez isso? Fez? O trem descarrilou e por acaso eu estava nele. Matei o meu alvo. Brewster também se foi. Em termos gerais, uma missão de sucesso apesar de vocês dois. E Londres? O que tem? Estamos perdendo nosso tempo aqui. Você sabe tão bem quanto eu que faz mais de 100 anos que Londres é dominada pelos Templários. Eles ainda são fortes demais. Paciência. Mas eles encontraram uma nova peça do Éden. Sir David está morto. Eles não sabem como usá-la. O conselho nos guiará. Recomendação sábia que seu pai apoiaria. Vejo vocês dois em Crowley. Paciência, Eve. O leve som da oportunidade passando por nós. E o que nos impede? Londres está esperando para ser libertada. Esqueça Crowley. O pai ia querer que escutássemos. Ah, o pai. Então continue o legado dele em Londres. Libertando futuras gerações de uma cidade governada por templários. Sabe, Jacob Fry, talvez você tenha razão. Vamos, então? Sim. Vamos. Rumo a Londres. Nossa última aquisição da Abstergo. Mas quero ver como estão Shaw e Rebecca. Eu ainda acho que atacar um Templar é um erro. Chamar Doutor Gramática. Isabelle! Mas que surpresa amável! Nossos amigos mútuos estarão aqui em breve em busca do artefato. Quando for localizado, eu avisarei. Ótimo! É sempre um prazer. Babaca. São pessoas como você que dão a historiadores um nome ruim. Temo que não tenho tempo para você hoje, Sr. Hastings. Obrigado por facilitar meu trabalho. Ah, merda! Isso parece ruim. Mestre Berg,
A gente da costa. Lidem com eles, sim? Vamos! Caçem eles! Tinham que esperar você vasculhar os dados. A manobra deles colocou toda a operação em risco. Você precisa sincronizar com as memórias de Jacob e Eve. Encontre algo que nos dê vantagem contra o inimigo. Tempo é essencial e vidas agora estão em perigo. Boa sorte. Nunca tinha visto tanta gente no mesmo lugar. Os mares humanos de Londres. Exatamente como o pai descreveu. Agora, encontrar Harry Green e formular um plano de ataque contra os Templários. Quem é o Sr. Green mesmo? Não ouviu das primeiras três vezes? O assassino que supervisiona Londres. Não ouviu o quê? Ei, cuidado! Perdão, senhor. Ei, volte aqui, seu ladrão imundo! Jacob. Tudo bem, pilantrinha. Pode ficar. Ora, ora. O que temos aqui? Essa é a nossa propriedade. Vai pagar por isso! Ele já está morto! Excelente. O que mais Londres tem para oferecer? Isso não é hora para turismo, Jacob. É hora de encontrar Henry Green. Sempre fui a mais rápida para escalar, não é? Só até eu nascer. Corrida até o ponto mais alto. Você vai perder de novo. Não mesmo! A loja do Sr. Green estava marcada no mapa do pai. Dois assassinos. Alturas idênticas. Um homem, uma mulher. Duas décadas de idade e sorrisos diabólicos. Devem ser os gêmeos Fry. E você? Henry Green, ao seu dispor. Muito me entristeceu a notícia da morte do seu pai. Obrigada. O que pode nos dizer sobre Crawford Starrick? Suponho que o Conselho queira notícias. Londres livre. Por um futuro melhor para seus cidadãos. Bem, graças a Deus, o Conselho ouviu a razão e enviou vocês para ajudar. É. Graças aos céus. Infelizmente, tenho más notícias. Hoje, Starrick está no comando da infraestrutura templária mais sofisticada do mundo ocidental. Todas as classes, todos os distritos, gangues, indústrias... Sua influência se estende por Londres inteira. Sempre me imaginei como um líder de gangue. Firme, mas justo.
Teremos uniformes. E unificarei diferentes estranhos sem causa sob um mesmo nome. É isso, Ivy. Podemos trazer eles para o nosso lado. Ah, do jeito que levou aqueles apostadores da taverna Oakbrook para o lado do rio? Foi diferente. Eles me venceram no Whist. Já estou até vendo. Vamos nos chamar os Rooks. Você também nunca foi bom em xadrez. Tem um plano melhor? Encontrar a peça do Éden. Oh. Bom, permitam que eu mostre a área a vocês. Podemos? Este é o ponto mais alto em Whitechapel. Suba na chaminé e veja Londres inteira por si mesmo. Suba na chaminé e veja Londres inteira por si mesmo. O melhor jeito de observar qualquer lugar é de cima. Este é o ponto mais alto em Whitechapel. Este é o ponto mais alto em Whitechapel. Suba na chaminé e veja Londres inteira por si mesmo. Suba na chaminé e veja Londres inteira por si mesmo.